Estamos de volta. Gal, estamos de volta aí. Pista na tela aí, MBR vs Sharks. Voltamos, caramba, quase que deu tempo de lavar a mão, velho. Tá aí. Ah, eu vou finalizar essa segunda. Segundo mapa, Sharks e MBR, a bomba já está plantada no Bomb B. Que isso, Shai? Que isso, Shai? Ninguém clicou na bomba ainda, o Jacaré vai ganhando espaço, clica agora, defuse de 10 segundos. Jacaré. Já foi. Foi. Além do round do Shy. Caramba, bonito, bonitíssimo aí. Round do Shy, 4 kills, né? Caramba. Desculpa, pai, eu vi o Shy, é isso? Caramba. Tranquilo e calmo, velho. Ó. Que isso, Shy, velho. Pode, né, velho? Um das maiores surpresas aí. Eu tinha visto tá o Shai jogar bem, há um tempo atrás, na época do Zev, ainda na Sharks e tudo mais. E eu até falava, pô, pessoal, esse Shai aí, eu lembro de ter feito até algumas críticas, Tigrão. Mas esse Shai aí jogando muito bem, velho. Era o Shai e o Tornei, Matheus, né? Matheus que tinha vindo do SWS, os dois. O SWS também revela muito o jogador bom, mano. Olha. Gafolo, por exemplo. Cara, e eu lembro que a minha época, a minha crítica na época, era do rolê de que, né, olhando pela perspectiva de um torcedor Sharks, Tigrão, eu falava, pô, velho, se o time da Sharks não investir e trouxer um pessoal de peso, vai acabar, mano, vai acabar perdendo o Zev, né? E foi o que aconteceu, velho. Porque você pode investir em novos talentos, mas você precisa compor também uma base de jogadores um pouco mais experiente para acompanhar ali, né? Que É, eu nem o. acho que foi o JNT, foi esse rolê, né? Que ele É. voltou, né? Pra ser meio que um paizão ali na molecada. Gafolo tá na Paquetá, né? Sim. Por onde anda Gafolo? Não, o Paquetá tá com um time bom, mano. Tem o Venonzeira também, que é um moleque novo, que joga muito bem. Tem o Destiny, revelação. O time do Paquetá é bom. Será que ganha a revelação esse ano, Destiny? Aí tem que ver os profissionais aí, velho. E sim, Togs. Round fechado. Cara, o Pistol pode ter mudado de figura aí o destino dessa MD3, velho. O Sharks ganhou e ganhou legal contra o Cola Nuke, né? É. Às vezes fica um acordo legal aí. Vou entender porque eu não tô conseguindo MIBR apostar no 0 Charles. Sharks 2. MIBR Charles! agora vem, né? Com as 4K e uma Tech9. Até a tal eu consigo. Jota vai tentando achar alguma coisinha. Vocês querem que eu finalize aquele raciocínio Coisinha da lá? Eu bomba, mas ele consigo tá todo finalizar o mundo usando, raciocínio. Tigrão. Dá pra chegar varando, né? Vou ignorar o Aí. Gauss um segundo. Só pra finalizar o raciocínio, pode ser relacionado ao Quake, mas na verdade pode ser sobre qualquer Ele coisa, tá fica ali de ligado? Quando bracinho. você tá lidando com uma Jota situação, tá velho, que tem mirando, vai muitas passando fora ali. variáveis, inúmeras variáveis possíveis. E Mas não acelerou. é o JNT resumo, né? vai Não é pro. positivo Vai, eu você acho, ó. tentar ficar criando regras de qual seria a decisão Achou certa a se no Bomb B, tomar. tá chegando Porque no é sim raro pela que a exata rampa. mesma situação 4 aconteça mais contra uma vez. 5, Sempre são Ornstein, muitas Thiago no variáveis espaço, ele possíveis sim ganha. com pequenos Duas detalhes kills para ele, já diferentes. chegou o jogador para Logo, você ajudá-lo não tem também que ali. focar Shai consegue a kill. em qual 4 seria contra 2, a decisão BRZAN. certa. BRZAN. Você tem que focar em estar atento em qual 30 situação segundos, é essa BRZAN e o 20 e deixar contra o seu cérebro Missing naturalmente Shy. tomar uma decisão. Vocês entendem a diferença?
Tipo assim, em vez de você ficar pensando, cara, mas se acontecer Agora é isso deixar o e existe aí aquilo, eu jogar, faço né? isso. Não. Você só presta atenção no que tá rolando e deixa o seu cérebro naturalmente tomar uma decisão. Porque senão você vai querer ficar criando regras pra uma Caramba, situação que não tem existe. como você Não estipular uma regra, tá conseguiu a ligado? kill para cima do Nissin em 5 segundos. Vocês entendem a diferença disso? Darkness no placar 3, MIBR 0. Eu tava Tá pensando sobre isso, aí. tá ligado? Porque a minha mente às vezes fica Então. querendo, tipo, encontrar essa solução certa. Mas não existe solução certa. Existe eu prestar atenção para eu entender Olha perfeitamente aí, o ó. que que tá Nissin, rolando e aí pá. naturalmente tomar uma decisão, tá Pá. ligado? Kills do Porque senão round. você fica Nissin pensando BR0. muito, mano, e Tô criando nem Tech regra e da 9, próxima né, vez velho? vai O que tá ser fazendo parecido, com a mas aí a Tech sua 9 regra aí, não o se BR0, aplica velho? e você fica em círculo, tá ligado? Exato, você tem que ficar com aquela. Você tem que atingir tipo um Eu ainda flow, acho que só que um flow aqui atento tá das começando, né? variáveis, tá Comecinho de ligado? E aí a mapa. tua mente pensa sozinha, velho. MIBR 0, Sharks 3. Ainda dá pro MIBR aí, torcedores do MIBR. Ainda dá Mas o CS tem muito mais pra isso, levar velho. esse É porque, jogo. mano, Torcedores, esse isso mapa, é tudo né? é BR um Zanga, tweet, tá pá. ligado? Quando Comecinho. terminar esse BRZ mapa, vou mostrar consegue um aqui, tweet que eu torcedores da achei. É um tweet Sharks. muito interessante, velho. Dá pra ficar animado, velho. Porque mesmo sendo Pinho, É um tweet o muito time da Sharks interessante. tá com E até histórico faz essa bom ali comparação na de mente. CS, Quake, Olha, etc. tentou parcelar o Togs, o Henrique, leva Muito ele de interessante. Galhar, 4x3. Já foi Nissin e Togs. Jota, mano. Olha o roundzinho que tá achando, hein? Tigrão, tem se a gente for fazer um tier list, você gosta de tier list, né? Curto. Principalmente de fruta, eu faço direto. Tá. Coco é tier S. É água, é alimento e é arma. Legal, legal. E é bola de futebol ainda, né? Também. Cara, a Tech9, ela é maior do que quais armas que não são pistola no jogo, tá ligado, velho? É uma dúvida que eu tenho, porque eu acho que se você fizer uma Tech9 versus, tá ligado? Tech9 versus Mag7. Tech9 versus Famas. Tech9 versus Zo. Mag7. É, tipo assim, a Nove Tech9 no meses, 1x1 nasceu. contra as Obrigado, armas do amigo. jogo que não são a W e não são pistola, saca? Tipo, Ah, pode crer. entendeu? Tipo, o que que você prefere estar tá na mão, entendeu? Tá. Pô, Porque, MP9 contra mano. Tech9 é MP9. Tá, beleza. Tech9 e qualquer shotgun. Tech9, com certeza. Tá. Mano, eu não sei, velho. Eu acho que Tech9 maior que UMP, velho. Tech9 maior que UMP, Tech9 maior que Mac 10, velho. Pode crer, velho. Pode crer. Eu tô nesse bonde Maior também, que velho. Mac 10. MP9 não, mas melhor que Mac 10 é, mano. Eu sinto um pouco isso, velho. Salve Relâmpago Maconha, 9 meses nasceu, o nome dele é Mano, é porque a John. Mac 10 Salve na Kel mão de uma também. rapaziada é só sair correndo e atirando. A Tech9 você precisa ter uma mãozinha ali, um dedinho. Mas eu acho que as duas armas na mão de alguém muito bom, velho, eu acho que a Tech9 ela é mais versátil. Velho. Você ganha uma Exato. trocação de longe. Olha essa trocação. O Bernie Zan não ia ter ganho essa trocação agora de Mac 10, velho. E é Desses uma dois arma que você caras. consegue mudar o tempo dela. Tipo assim, É. existe O o tap, tap, existe o tap, é. existe o spam. Tem É, essa é a bastante palavra, bala. é essa, versátil. É uma arma muito versátil. Mas aí, vou te falar. 5-7 é maior do que Tech9. Também concordo, também concordo. Mais uma vez, CZ em 2022 é muito otário, mas muito otário. Velho, é complicado, Tigrão. Na verdade, a palavra não é nem essa, Tigrão. A palavra é humilde, tá ligado, velho? Eu acho que o cara, tipo, o Shai aqui, o Shai ele tá humildão, velho. Olha lá. Ele já tá 8/2, Tigrão. Vai jogar de 5-7, porra? Tá 8/2. Cara, Eagle 5-7. É, há controvérsias, mas eu acho que nesse momento aí do jogo a 5-7 compensa mais que uma Eagle, velho. Eu acho que de CT, eu tô vendo muito mais jogada do cara parar round 5-7 do que de Eagle, velho. É porque, velho, o problema em geral é que, mano,
A galera gosta de fazer frag bonito, tá ligado? É. Todo mundo gosta. Eu mesmo, eu não Eu compro gosto, 5-7, eu eu só vou gosto. de Eagle. Mas, tipo assim, é pelo Você não grita que é pragmatismo. outra, né? De 5-7. Sim, mas o pragmatismo é 5-7, com certeza, velho. Você já mandou um que é outra de 5-7, Não Tigrão? tem, velho. Não tem, velho. Tem. O jogo lá ontem nem teve, igual. O da seleção? O BT? Não, o do Team One. Não teve? O que Não que teve. aconteceu? Cancelaram o jogo. Mas. Porque parece que os servidores deram problema com o update do Redondo, tá ligado? O jogo ficou adi... O jogo era 9, adiou até 11. Ah, então, 2 horas. Aí beleza. uma hora os Salve caras pra guivaram. terra do Carvalho, grande Bom, Criciúma. faz Salve, sentido, né? Não Criciúma, foi uma terra do parada Carvalho. de um time ou outro, né? Igual rolou Sim. do IBR. É a estrutura mesmo. E aí o jogo ficou para hoje às 18 e pouco. E aí na sequência quem ganhar joga contra o MIBR. Legal, hein? Legal. Vai trazer? Ah, depois do Fluxo 00, vamos, né? E com todo respeito a Tione até cair, mas pô, esse Fluxo 00 aí é main event, né, velho? Ele é, velho. Pra Aí, CC. Ele teria mais bala, tá ligado? é da hora, velho. O cara vai correndo pra frente. Parece que ele tá com um grampeador, tá ligado, velho? Tentando te ver, ah, vou te grampear. Mano, eu já. A gente, né? Mano, a gente já jogou tanto, já assistiu tanto, tanto, tanto que, tipo assim, eu olho pro CS, pra mim não é um jogo de matar bonecos, tá ligado? Tipo, matar. Não é um jogo de, tipo, Não, matar. A minha mente nem funciona assim, velho. é um xadrez, Tigrão. É uma dança sensual da É. morte, mano. Ai. 4-2. A Sharks traz um roundzaço importantíssimo aqui. O MIBR tava crescendo na partida, tinha quebrado a economia aí já do time da Sharks. Sharks estava com pouca arma esse round, ia complicar, era round aí para ficar 3-3. Eco da Sharks, de repente, Sharks 4, MIBR 2. Foi esse tipo de round que o MIBR trouxe na Vertigo, né? No Sim. comecinho, quando tava muito Do equilibrada a Jota lá. partida, foi esse tipo de round que o MIBR trouxe e garantiu um mapa para eles. Vamos ver se a Sharks. Que a Sharks vai repetir aqui. JNT. Onde eu posso assistir o jogo da Fúria? A Fúria tá jogando? DRG. Exit. Sol Exit, 1x3. A Fúria deve estar tá jogando, acho que Rocket League, velho. Tá rolando uns. Mundial de Rocket League de novo, não tá? Tá? Eu acho que tava, velho. Você pode assistir Twitch TV barra Gaules no Major aí, velho. Daqui a menos de 10 dias, ó. Eu acho que a fúria de CS agora é só o Major mesmo. Exit. Fúria versus Version 1 no Rocket League tá rolando, falei? 5-2. E a Fúria que é campeão do mundo de Rocket League, velho. Juntou duas paixões de brasileiro, né, Tigrão? Carro e futebol. Jogo bom. Rocket League é da hora, mas é um dos poucos jogos que eu fico VVVzado, velho. Os Dá carros uma. começam, tipo, mano, é looping, sobe aquele domo, eu começo a ficar tontinho, Labirintou. velho. Aquela bola gigante aí, bate carro com carro, bola com carro.
Pô, os caras não faz tipo meio que uns merchan nos carros, não? Tipo, carro Nossa. do Fúria, carro da tribo, não tem isso no Rocket League? Cara, tem tipo uns carros, umas skins de carro, tipo Skyline, aí carro van do Scooby-Doo, aí tem uns collab, velho. Mas eu não sei se tem carro De do time. time, mas tem tipo collab, essas coisas, skin de carro tem pra caralho, Tigrão, mas muito. Ah, tô falando Tem que tem a dos carro de times. time? Aí, ó. Não, porque é massa isso, né? Uma maneira de É. você. Inclusive, aquele carro da Fúria que capotou no ladeira abaixo era um carro de Rocket League, né? Era uma alusão, né? Era. Real, Rock, é upset, né? As Deve ser minhas do da hora Liquid eles criar uma ganha skin tudo. do carro do ovo, né? Melhor de 5 e já tá TRZ. 2x0. 13x6, 13x5. Caramba, mano. Olha O aí, upset Henrique. monstro, né? Olha a P250 aí, Tigrão. A arma mais de custo. Ó, e aí o Henrique jogou bonito, hein? E é isso que eu quero pro meu Brasil, cara. Sim. O Lurker saber que ele tá sendo caçado e ele entender que ele não precisa matar ou morrer, ele só precisa fazer isso aí, ganhar um tempo. Acabou com o round, o Henrique, velho. Ih, que round bonito, velho. Ué. Ai! Eita. Eita, não olhou as balas, velho. Tiros de avisos foram dados, Tigrão. Nossa, ficou com 13 de HP. 3 MBR, 5 É, tem esse, Sharks. no, o Sharks Valorante ele é muito quebrou, duro, viu? tem essas Sharks paradas de você quebrou. ganhar todos os campos e perde um e já era, Pô, perdeu o é ano inteiro, né? proibidinho aqui Complicado. também, hein? Olha aí, ó. Esse é o pixel tipo da D2 do escuro lá, Tigrão, que é meio canalha, né, para entrar olhando assim, né? Sim. É a mesma teoria, né? Você tem que sair olhando muita coisa, velho. Aparentemente também é hoje que o Vascão sobe, viu, Tigrão? Opa! Eu acho que é hoje aí. Então hoje é o fim do Vasco, né? Se subir, provavelmente, né? Me sim. Cai, ué, cai. O JNT e o Nissin tava num round legal ali, 5x3, 5 contra 2, né? O time da Sharks. Mas aí Jota e o Henrique conseguem as kills. Pô, pior que aqui eu tô pelo dois mapas. Eu queria ir pro fluxo contra 0-0, velho. Henrique vai abrindo, já deu na cara, recua. Ele não sabe. O Shai. Shai! Atira forte, 14/3. Tá pintando um novo Gold aí, Tigrão? Porra! Que isso? Qualidade, né? Olha o outro aí. Calma, militante. É uma brincadeira. Pior que não é a primeira vez que eu vejo ele performando bem, velho, esse moleque aí. Boa. Dogs. Turtle consegue devolver. E aí, acalma um minutinho de round, vai acalmando o time Salve, do assistente do MIBR. BTT, tamo junto. Salve também, Mesma Derriscripa. situação, né, que 2 rounds atrás. Salve, Tem Mika. Tech9, Aqui tem já foi. MAC10. O BRNZ Mais ou escutou o menos, hein, mano. O reload. Sharks é Tem que ter uma. bomba, ele sabe que pode estar Sharks joga uma avançando. nuquezinha de TR também de qualidade, mano.
Dentro da casinha. Sabe, Tem o JNT, NTZ também dentro do tamo junto, Bomb, irmão. tem o DRG. Vai entrando, ó. Unisim tá lá na rampa. Consegue aí duas kills 10G. Ai, JNT, JNT. Dropou o Bernizan, falou: você planta. Você planta. Bomba plantada. O Henrique agora tá olhando a parte do cat. O Bernizan tá olhando casinha. Vem a perfeitinha. Bernizan. Ué, ele ficou esperando que viesse um segundo lá do cat. E aí, Sharks 7, MIBR3. A Sharks vai abrindo. Ele não entendeu de onde veio a flecha, eu acho. Olha. E toma shy, né? Caralho, mano. RG deu uma ajustada boa aqui agora, hein, mano. Rapidão, 10, 10, que na última Entendi, bala, RG. figura ali, 8 a 3, round rápido, né? Round para morrer. Aí, rapidão, papum, 10G na última bala ali, achou o HS, 3 kills ou 4 kills para ele, ó, no replay, ó. Tá cego ainda. 1, 2. E aí? Beleza, DRG. Cara, coach, tá embaçado o coach, hein? Tá com dark vibes, mano. É. Chai? Ué, Que isso, que Shai? isso? Ele matou o de baixo e aquele cara, Tigrão. Você entendeu a jogada? Porra! Mano, ele deve jogar osso, né? Tá ligado? Não, ele não deu um double? Não foi um double? Não! Vai Salve. mostrar no replay. Tinha um cara colado na caixa e o cara lá atrás. Ele deu um tap no cara embaixo da caixa e puxou a mira e matou outro cara, velho. Você vai ver no replay. Você vai Salve, ver no replay em slow Xexelol. motion. Eu tenho certeza que foi isso. Foi double? Acho que ele deu um double, mano. Em dois caras atrás daquela caixa anterior. E aí ficou um cara na caixa ainda É, e aquele cara avançado? saiu vivo. Assim, então, porra. Era três cara? Que isso? Tu tá bugando meu mundo real. Eu não tô mais entendendo agora o que Cara, aconteceu. eu tô nessa dúvida, velho. Eu acho que era dois caras atrás daquela caixa ali e foi dois Pode HS. ser, pode ser, pode ser. Eu só vi um cara vindo ali, velho. E aí eu não entendi, achei que ele tinha matado. Pra mim, a única coisa que podia ter sido era ele matado o cara da caixa, velho. Brabo do CS, tamo junto, meu rei. Somos hype trends, hein? Quer ganhar sorteio de Mais graça dois média aí? milhões aí Que pros delícia. cofres da Segunda-feira. Sharks aí, Tigrão. Nossa, Jota. gigante esse clutch do Jota aqui, hein? Cara, era o Vamos round ver. aí. Vamos ver, ó. Ah, era os É, dois, mano. era os Caramba, dois. Ele você deixou o me cara. bugou. Você me bugou, Mano, mano. olha como ele olha para baixo rápido. Pensei que nessa viradinha ele atirou no cara, entendeu? Ele deu uma. Eu falei, caramba, velho. Caralho, tá aí, velho, tá aí. Olha. Esse é um dos motivos que eu gosto de você, Gal. Você me faz questionar a realidade, velho. Ah, tem que ser, né? Tem que ser, velho. Teria sido da hora se fosse isso, não teria? Teria, mas teria sido Olha. mais foda ainda, porque só isso já foi muito louco, mas. Se sobrar um tirinho ali embaixo, tá ligado? Na saída. Agora é foda começar o round assim e ainda perder, né? Porra!
Liquid 17/4 ganhou o MIBR lá, mas Liquid 4, ia ser eliminado? Sharks 8, Sharks 2x1. Tem dinheiro, MIBR também, mas vem com duas galhar, tem AK, Turtle vai passando sem fofoca pro Secret, Shy já tá de olho no Bomb B, o Nissin já vai avançando, né? Sai da rampa e vai colando ali no Secret também. O JNT tenta alguma coisa na Smoke, não vai conseguindo. 1 minuto e 23, cara, o MIBR aí já achou um espaço Selic legal. Vai virar, passou, hein? Passou todo mundo, né? Quatro jogadores atenção passaram aí, virando aí rapidão pro Secret do Nissin, que tava na rampa e girou. Tá aí. Ó, tá esperando justamente aí o pezinho. Aviso de reverse sweep aí. Leituras, né, sendo feita. O Jota vai passando, fazendo entre. A porta dupla ficou aberta. Coexiste bem recuadão. No Bomb B mesmo, né? A gente tem aí o Nissin, velho. O Nissin. Onde do jogo, se pá, viu? O Togs tá ali com ele, ó. Mas tá da rampa. Cai o BRNZ, o Turtle já devolve. JNT vai colando. Já tem que sair fora do bomb, ó. Bomba plantada, os dois saem fora do bomb, rápida. Ah, a jogada do MIBR pra achar o plant. E agora o Henrique tá aí, ó. Jacaré. BRG, DRG junto com o Shai. Vai check Shai, velho. Não tá perdendo lunático. Trocação. Abração. O Henrique então, consegue a kill. Vai aí dançando. Que isso, Henrique? Nossa! 1x2. E aí o Togs finaliza as kills. Mano, o Shai tá jogando, hein? 9, MIBR 4. Time da Sharks, pô, Manuque aí, qualidade, viu, time? Não, qualidade essa Nuke, velho. Porque o Shai tá jogando aí a brincadeira. Olha! Hein, mano, tá vindo! A geração belga tá vindo, Tigrão! Mano, quem você acha, ó, tirando, né, depois da nossa última geração belga, né, dos dois Majors, quem você acha que vai ser que vai estar no próximo Major que o Brasil ganhar, tá ligado? Esse jogador vai estar. Pode crer. Tá ligado? Quem que é esse cara, velho? Mano. Que vai estar. É muito difícil, velho, mas é... se eu tivesse que escolher um só... O próximo, tá ligado? Não que ele vai estar na carreira dele. O próximo Major que o Brasil ganhar vai ter quem? Tem esse cara? É. Tá, eu iria de Dumal. Deixa. Tá. É uma pergunta boa, né? Pô, um tópico aí pros donos da bala, Tigrão. É. Tem uma sugestão aí? Mano. NQZ? Cara, então, é que eu não sei se um time brasileiro vai conseguir ser capaz de trazer o NQZ, tá ligado, Tigrão? A minha dúvida é, quem leva um Major primeiro, o Brasil ou o NQZ, tá ligado? Tem essa dúvida, velho. Infelizmente, velho. Até que todo respeito ao CS sul-americano, eu acho que... Tigrão, o problema não é nem esse, velho. O problema é que o cara tá falando espanhol e tá falando inglês já. Fez NQZ? Eu não sei, Tigrão, eu não sei. Será que ele fala russo, nave, então, NQZ? Eu não sei, Tigrão. É duro. O NQZ, ele tem o potencial de ser o Fleet, o jogador que a nave não conseguiu comprar, tá ligado? NQZ, o jogador que o Brasil não conseguiu ter, tá ligado? É capaz até dele se naturalizar por outro país, Tigrão. Togs. 10x4. Ah, tô pensando aqui, velho. Tô pensando aqui sem meme, saca? O próximo time brasileiro a ganhar um Major vai ter. O do Mal, ele é um bom pique, velho. Mano, eu gostaria de acreditar, tá ligado, velho? Em Cacerato, velho. Também, gostaria de acreditar ótimo. Em Cacerato, velho. Eu vejo no Cacerato o Major Winner. Eu consigo ver.
Cara, o assunto, né, contrato Fúria ou Megalu de 5 anos, é nem eu que tô falando que rolou aquela parada. Foi há quanto tempo atrás, É, Tigrão? então, já faz uns quatro, não, Não mano? faz, velho, tipo, tá chegando, né? Tá chegando a hora, velho. Shy, Turtle, consegue aí as kills? É 2025 que vence esse contrato? Caralho, velho. Pode crer, né? Porque se foi uma parada de 2020, faz tempo pra caramba, ainda faz falta tempo pra caramba. 5 anos é muita coisa, É, Tigrão. sim, mas tipo, não quer dizer que não vai, que não pode ser. Quebrado É, também, não. é. Ah, o Exit. Mano, aqui tá com cheiro de terceiro mapa, viu? Tá, esse E é aqui. engraçado porque tá também que o MIBR tá por pouco perdendo uns rounds, né, velho? Que nem foi o primeiro mapa, velho. Muito parecido com a Vertigo. Sharks conseguindo ganhar rounds decisivos. 2x3 ganhando muitos clutches, ganhando situações duras. JNT. Bernisa X2. BR Nissan. God, hein? 10x5. Togs ainda tentou. Ponto aí, né? Que pode aí ajudar muito pro BR. Tigrão, se eu tivesse. Finalmente, estamos aí para o segundo tempo. Interessante que caiu no meio, né? Do mapa. Tipo, o primeiro e o segundo tempo. MIBR 5, Fox. Sharks 10. Para quem já tinha esquecido como estava a Faísca partida, agora Yanzol. o Faísca MIBR de Yanzol. CT A tem que faca que fazer corta. 11 pontos. A Sharks de Errei. TR precisa fazer 6. Em prisão de Togs, Faísca caiu Yanzol. ele e o DRG. Mas BRNZ e Henrique também caíram 3x3. O Jota já colou. Vão catando aí, ó. O todo mundo junto para Acabou. chegar ali, colar no Jota. O Turtle tá de dual bereta. Vai colando com ele, Exit. Aparece junto, cobrado. Pegou a dual bereta e vai sair correndo, ó. Cortado, Acabou. 11 a 5. Olha o Shai aí na gritaria. JNT, DRG, comemora. Grita bastante. Cara, a Sharks tá viva, Tigrão. A Sharks tá viva. Um terceiro mapa aí, hein? Olha. O Shai, ele é muito bom, né? JNT, 11 a 5 pro time da Sharks. Eu falei que a gente podia virar o 3x2 lá. Sharks Ah, que mano. acreditou no rolê que a gente falou com o VT, Tigrão. Pegue o top 1 Salve pro GC Mato e Grosso. coloque no seu Quando que time, vai né? rolar um pubzinho com a Oh, tribo? podia rolar, né? Abraços. Tá, Mato Grosso. O Como é que é, Gal? Perdão? lembra que a gente falou pro BT, pra seleção do BT, que ele só tinha que ficar entrando na GC e tentando pegar o top 1 GC pro time dele? É o que a Sharks fez, né? O Togs é o ex-top 1 GC, né? 23 kills barra 6 pro Shai, velho. Tem que dar uma olhada nesse SWS aí, viu, Gal? Forte. Sai muito cara bom desse time aí, velho. Turtle. MIBR. Turtle. Quase que ele leva ainda o JNT. BRNZAN já vem ali pro não vem que eu atiro, ó. Não vem que eu atiro. Caiu o Jota. BRNZAN, o Exit tá ali coladinho no bombe. Um de HP o JNT. Tem bala. 11 balas aí na K. S. O Duto. O Exit vai tentando varar. O Henrique tá de scout, mas esse scout. Olha lá, virou já uma W pela vida do jogador. JNT que tava com um agora acaba morrendo. Olha aí a W, scout do Henrique, 9 segundos.
Vai pegar C4, vai. Nossa! Aqui. Shai. Nossa, o Henrique scoutou ele. Nossa, o Exit tá no bombe. Ele vai direto. Nossa. Meu amigo! Nossa! Pros don't fake. E, velho, o Henrique com certeza passou a call. Eu acertei ele. Ele tá zoado. Ele não vai dar a cara, velho. Nossa, velho. Uma das leis, né? Do CS, né? De ser defusado direto contra quem tá com pouco life, né? Meio contra-intuitivo, mas... Mano, eu acho que o pecado aqui, Tigrão, ele podia não ter ido, mas ele tinha que fazer barulho que ele estivesse indo, tá ligado? Quando o cara meio que clicou. Sim, só pra botar um tchan, né? É, saca, velho? Eu agora, o Henrique, que... ele ganhou o round, mas ele meio que arriscou perder, né? Que ele acabou que ele comeu o Shai ali solo. Bom que ele acertou o tiro, se ele não acerta, mano. Foi, acabou o Henricão aí, acabou ganhando o round ali, né? Nossa, gigante esse round do MIBR aqui. Gigante, velho, gigante. Botou o time do MIBR de volta aí pro jogo. Um 11-5, ele era duro, velho. Um 11-6, agora o Sharks já de eco, pá, não sei o quê. Vai ficar 11-7, 11-7 é jogo, velho. É aquele 11-4, você de TR, que vira 11-7 e você já tá de CT. Eu sou mais o 7 de CT que o 11 de TR, velho. Nossa, o Henrique. Henrique. Sai fora, Henrique. Sai fora. Nossa, já tomou o HS ali, o Turtle? Foi de Glock, tava de capacete, não dá tanto dano. O Turtle vai olhando se tem aí, né, no terra. Não sei se vai ter passe não, Ren, depois eu vou ver mais se, de boa. Se vai ter passe. O Cat é do BRNZ, eu tô ainda ficou mirando lá. O Henrique, ó. Respeito, tá de sacanagem, nossa, velho. Um soco no JNT, mas o jeito que o Henrique foi perigoso. O sprayzão não encaixou, é só o DRG, tá no Cat, já tá explotado. E aí o BRNZ ainda finaliza com o HS 11-7. Secretário não, Rei. Que isso, na sequência, 0-0 versus Fluxo, vai ser jogado. Mas é uma boa ideia botar uns passes aqui, velho. É uma boa ideia, obrigado pela ideia. É Fluxo ou é o Fluxo? É só Fluxo, né? Mas você tem que seguir o Fluxo. Você segue o Fluxo. Toma, vai. Capão. Ai, que isso, já vem. Consegue aqui, o Henrique ficou spamando. Turtle desce aí já do duto. Chega encaixado, consegue a kill. A trade é rápida, BRM. Tá ligado, relaxa. O Shai, velho, ele foi, pegou a kill, pegou espaço. Jogador aí, baludo, tá inteligente. Vai ter lá e eu acho que eu pegar ganhou, só botar aqui bomb também, vai ficar tudo bem. O time da Sharks, o Henrique vai trocando tiro na rampa. Vem a smoke pra passar, Henrique Jacaré. E o Exit vão ter que guardar, velho. O Exit tá paradinho ali, ó, do lado do duto falso. E o Henrique vai voltando aí pra base, consegue aqui, ó, pra cima do Nissin. É 12 Sharks, 7 MBR. O Jota vai ter dinheiro. O Henrique é verdade, vai tem ter que comprar pra liberar o trade, né? O do MBR força no próximo round. Vai jogar já o round. É daqui a 9 dias que fecha o pique, então a gente tem que comprar hoje ou amanhã, né? Ah, esse mapa aqui, 26/7. Tá bem em cima isso. Unstoppable. Aqueles token, tem como fazer trade daqueles token?
Estou aqui de pegar as caixinhas souvenir, tá ligado? A gente vai anunciar o sorteio de subs ainda. Que a gente vai... Primeiro a gente vai sortear os ingressos, que Não, tem que resolver vai, o logo, Chay e depois a gente agora, vai fazer. o Jota dá uma Tava segurada alucinado. para essa investida que achar que estava conseguindo fazer fora. PMJ Nossa, conseguiu parcel. sair ainda pra lá debaixo do cat. 5x4, tomando dano no Nissin. Ninguém Quer avançando. Falar com o síndico, Secret, tá aí, síndico? 1 minuto e 10. O time da Sharks tem uma smoke no Togs para fazer essa passagem fora. Vai ter que ser meio que na raça, né? Porque as smokes ali do começo, o Jota conseguiu ali parar com a kill. Foi spamando tiro, foi passando aí, ó. Tá pegando essa informação. O Henrique já avisou que passou dois. Ficou ali. Ó, ó, ai, ai, ai. O Henrique ficou ali mais de. Só organizar aqui com o Cid, de porteiro. Foi vendo quem tava entrando e foi só avisando. Só que nessa daí entrou todo mundo. O Jota tá embaixo, junto com ele, o BR Nissan. O Henrique chegou meio que fora de ritmo na rampa. O Jota é espotado, vai reposicionar. Consegue aqui pra cima do Nissin. Pouco tempo, 20 segundos. A trade é boa pra Sharks. 2x2, pouca vida, cai o JNT, o Togs está de olho, round é um momento, hein, Togs. Vai ter que brilhar, é clutch ou kick, tá plantando a C4, faz a smoke, ele fez a smoke para um lado que ele fica meio que sem saída, tá tentando subir para fazer um way, já não consegue. Togs. Meu Deus. Três balas. Ué. É, aí o exit. Caramba, que tensão, Tigrão. Ficou, saiu com o LT, né? LT. Ele tentou fazer a smoke pra ficar tipo numa way, subindo na primeira caixinha ali. Acho que caiu meio errado. É, e o pior é que ele tentou subir na caixinha e errou o pulo, né? Ali, a smoke tava certo, o pulo deu errado. Sharks 12, MIBR 8. Bom, ixi, aqui azedou, hein? Azedou. O Jota já tava esperando. Só o JNT tomou bastante dano. 20 de HP, 12 a 9. O MBR voltou. Mano, a Exit é muito clutch, cara. É muito, muito, muito clutch que ele ganha. Melhor momento aí do MBR nesse segundo mapa. O jogo originalmente, né? O jogo de 0-0 e. O fluxo tá marcado para 17h30, de vagabonde aí, já deu uma. Mas precisa terminar, né, nesse segundo mapa aqui para ser esse horário, né? É porque eu acho. Alguém falou no chat aí, é verdade, mano. Se pá, é mais jogo fazer o rolê de códigos da Steam, tá ligado? Amanhã, domingueira. Aí o cara vai e ele mesmo compra, acho que é mais simples, né? Quem ganhar desse jogo contra quem ganhar de Bem fluxo mais simples. E 0-0. E aí a gente tem, mas antes disso a gente tem a decisão pela Europa, velho. A decisão aí pela Europa, jogaço Astralis Heroic. É jogo pra caralho, bichento que dá pra ver. Valendo vaga. Qual a final pra amanhã? A final da Europa valendo vaga, Astralis Heroic. Mano, o derby dinamarquês é uma partida da hora. Legal. É, legal. Né? Que horas é? 14h30, ah, né? Ah, horário... Gostoso, né? Esse amanhã... derby aí é maneiro, velho. Amanhã eu acho que a minha programação vai ser chupetar de manhã e vir pro derby forte. Bem que eu ainda tenho jogos da Weekend Leads pra fazer, velho.
Triste, está em crise total, não. Charles vai perder, síndico? Charles! Não tô conseguindo Eu apostar cheguei à aqui ainda. conclusão que eu não sou um bom gamer de joystick. Eu vou começar a jogar FIFA no teclado e mouse. Você ri, mas Guto Covara, atacante do Pragmáticos FC, ele Joga joga no no teclado? e mouse, velho, vamos ficar maluco, maluco com Mouse? isso. Mano. Qual é a do mouse no FIFA? Cara. Porque no caso seria meio que um direcional o teclado, né? Eu não O sei, velho. Eu não sei, velho. Talvez o chute é só teclado. Eu sei que você usa o mouse, quem joga no teclado e mouse, é só teclado. É só no teclado? Caralho, velho. Jogar um FIFA no teclado deve ser, velho. Não, Duríssimo, mas hein, não é tão ruim velho? assim não, mano. O É. problema é os direcional, os analógico, né? Que não tem, né? Cara. Mas tipo, ué, você meio que você tem os botões. Mano, isso parece até melhor do que jogar no joystick. Pensa Te bem, mano. garanto que não, Tigrão. Será, mano? Porra, te garanto, Tigrão, que não, velho. Você tá maluco, velho. Você tá maluco. Se fosse melhor, ia ter a galera jogando, Tigrão. Mano. Não é melhor, tipo, é viável. Porque por exemplo, tem o rolê do L2, R2, que às vezes fica meio estranho, R3, tá ligado? Mano, Aqui você pode imagina. botar WASD, 1, 2, 3. Cara, Aí fica em contramão só na seta, tá ligado? God, velho. você conhece o velho Vamp muito bem. Imagina cada gol que Guto erra e velho Vamp pensando que o cara tá jogando do teclado. Imagina, velho. Tipo assim, velho, pode ser que seja até pau a pau, pode ser que a culpa nem foi do teclado, mas você fica meio tipo, caralho. É, fica sempre esse mundo, né? É, então. E mais um technical pause. E Mano, sai fumaça. eu acho que a comparação é a seguinte, tá ligado? Jogar FIFA no teclado é exatamente igual a jogar um jogo de FPS no joystick, velho. É viável, tem gente que deve jogar bem pra caramba, mas não tem comparação, tá ligado? Eu acho que deve ser mais ou menos isso, velho. Pode crer. O Mano, tem Ronaldão. uma molecadinha do COD que é coisa Então. séria no joystick, velho. O Salve, Ronaldão, Nero. seu amigo, nosso amigo fenômeno, às vezes que eu jogo COD com ele, Tigrão, ele só joga no joystick, tá ligado, velho? E o bicho acompanha, ele acompanha. Ele acompanha. Ah, tem N e tal, tem assistência, mas o FIFA, cara, porra. Você não sabe que o FIFA também tem assistência? Você acha que tudo aquele chute bonito é você que tá mirando? Porra, aquele passe. O FIFA tem assistência pra caralho, velho. Henrique? Gaema tomou um combo, a Gaema Molotov aqui, velho. Mano, se pá, GG, né? 10, 12. Sharks ainda na frente, mas o time do MIBR, a única coisa que a Sharks não pode deixar o MIBR fazer é economia, velho. Se a Sharks precisar achar aí 3 rounds armados para ir para prorrogação, pelo menos, vai ser difícil 3 rounds armados. A Sharks precisa quebrar a economia do MIBR, precisa ganhar esse, o próximo, colocar o MIBR no eco e aí fazer o 15. Mano, vou até me lembrei aqui, vou pegar o tweet lá que eu falei. Um minuto, o Mas tá Henrique pro Gal cobrindo também. nessa. Ai, deu só o cutuquinho ali na cabeça do DRG. Nissin consegue aqui em cima do Henrique. Henrique cobrindo fora a longa distância de M4, Jota. O time da Sharks, cara, vai tomando sem ter muita reação no round. Cadê o tweet? 2x4 agora e guardou, né? 35 segundos, 34 segundos. Eles vão tentar achar. O Nissin vem pelo terra. Já tomou um pouquinho de dano. Consegue aqui o Nissin, mas já é explodido. Togs vai abrindo. Consegue aqui o Togs. E ele não vai pensar que o Jota também estava lá. Tava os três no bombear.
o time do MIBR aí, o importante aqui é pontuar, né? Se não der para guardar aí bastante arma, ficar bastante vivo, o importante aqui é pontuar. Mano, depois dá uma olhada nesse tweet que eu te mandei. Depois eu vou mostrar pra rapaziada também que eu encontrei ontem. Beleza. Mó brisa, mano. O que que é? É tipo, em um jogo, quanto tempo do jogo você passa sendo ativo numa treta ou fazendo alguma atividade complexa? Versus quanto tempo você tá moscando, tá ligado? Caramba, velho. Um cara fez isso, mano. Tipo Porra. Assim, um cara fez meio que estatísticas ultra avançadas de algoritmos pra chegar nesses números aí, velho. Caramba, que legal. Vou mostrar os gráficos aqui. Mostrar aqui pra vocês, rapidinho. Caramba, então no Minecraft 1x1 você tá 88% do tempo ativo, mais do que o Quake. Não, é o inverso. Ué. Minecraft é o menos, CSGO também 18. Ué, aí você... o Quake, ali os bagulho é tipo 90%. Não, mas tem o Minecraft 1v1, tá ligado? 1v1 lá, ó. Ah, não, esse aí eu não sei como é que é, não. Pensei que você tava então, falando de baixo. É o que o Brash joga lá com o Liminha, Guerra de Cama. É tipo, cara, eu tenho Minecraft 1v1, 88%. O que que é CPMA? Que jogo é Quake. Esse? Quake? É. E aí o CSGO, você fica aí num campeonato 14% só ativo e o resto do tempo você fica moscando, é isso? É, moscando entre aspas, né? Claro que tem vários níveis, isso e aquilo, né? Mas tipo, mano, eu nunca tinha parado pra pensar isso, tá ligado? Tipo assim, mano, o tanto de tempo que você verdadeiramente passa numa treta ou numa trocação, não, é pouco, tá ligado? É rápido, velho. Você passa pouco tempo, que é meio que um matou, morreu, tá ligado? Mano, não é fake news e não é que o CS é fácil, velho. Vocês são burros pra caralho. Não, são atividades diferentes de jogos de estilos diferentes, mas é interessante a estatística, tipo, você passar 90% do tempo numa treta cabulosa ou 15%. Porque no CS você relaxa, você tem um freeze, você morre, tá ligado? Você tá comprando arma, você tá de boa. Aí, tipo assim, quantos segundos do round você ficou na trocação, na ação, tá ligado, velho? É muito próximo ali até com o PUBG, né? Mais ou menos isso. PUBG, você fica ali relaxadão, relaxadão, relaxadão. É, PUBG apareceu um cara, você morreu, acabou. PUBG tá... PUBG é 9% do tempo. Você tá fazendo alguma coisa. E isso, na verdade, é uma parada, tipo assim, você pode até discutir, né? Porque por ter um tempo de ação muito curto, você precisa, nesse tempo, esse performar muito. É o que determina um jogador muito bom, velho. O que que ele faz ali no momento crucial, exato, né? É um rolê tipo high stakes, tá ligado? Você tem menos chances de fazer a diferença. Tem um negócio na vida que é assim, não é, Tigrão? Se tudo é crucial, nada é crucial, não é isso? Mais ou menos, mas... Não é, não é? Olha o Henrique. Aí, ó. Crucial. 10 segundos. Cai o jacaré 3x2. MIBR tá embrasado. Ai, ai. Matou a planta. Matou o plant. Meu amigo. 13 MIBR. 12 Sharks. Isso daí me lembrou muito aquele round do Nico, Tigrão. Você ficou tipo 1 minuto e 55 esperando o seu momento crucial. E o seu momento crucial era dar uma bala do Cat num cara de costas, Tigrão. Você teve 1 segundo de momento crucial, velho. Sim. E você vai ser julgado por esse 1 segundo, velho. Não é? Porra, tudo se reflete. Desenha pra aquele momento e aquele lapso de tempo é o tudo ou nada. Caralho, velho. É foda. É foda, velho.
Ó, Jota, Jota. E aí, 14 a 12. É duro, velho. Cara, aqui não tem muito. Eu não sei se o MIBR, né? Acredito que o MIBR vai fechar aqui. Mas aqui é Free Sharks total, velho. Total, total, total. Acho que Não, tô jogando muito bem, velho. o coach, as entrevistas que ele deu, a proposta que ele explicou, tá ligado, velho? Que é um time que quer achar seu próprio caminho, que gosta de investir em jovens talentos, que não quer trazer muitos medalhões. É um time que sabe do momento dele, que tá com jogadores novos aí. E, cara, um time que chegou, né, velho, eliminando uma complexity aí da competição. E são mapas aí que tá jogando com o MIBR, que são mapas que o time da Sharks tá jogando bem, velho. Olha o Shai aí, 28/14, tá ligado? Messi, 22 kills. É um time aí que acredito que tem potencial, velho. Agora, a minha crítica à Sharks, ela continua. Eu sei que é difícil você ter investimento para fazer as coisas. Eu sei que é difícil, às vezes, você ser um time visado, que o pessoal, né, acaba levando seus talentos, mas você tá vendendo seus talentos. Você tá recebendo por isso. Quando que a Sharks vai se posicionar em ser um time para brigar, tá ligado, Eu velho? não rolei bem, né? Mais ou menos. A minha crítica, ela continua, velho. 1x2, Henrique contra DRG e JNT. Caralho, Síndica O Henrique apostou contra o vai? Charles, velho. Vamos ver. Ele tá com anti-charlismo, velho. O Síndica é anti-charlista, velho. Ele tá zicando o Charles, mano. O Henrique não tá naquele Legal, né, marketing, César? ó. 6.700, nenhuma P250 de leve, né? Tipo assim, eu entendi por que que eu sou ruim no Mas Quake. Porque eu tô jogando contra cara que tá é rolando uns acostumado a Ninja estar The Fuse por aí, 80% do hein? tempo Ontem o ultra na Felps treta. E deu. eu passei minha vida Hoje, será inteira que o Henrique vai 20%. dar? Tá ligado? Eu entendi por que que eu sou ruim. Hoje não. Caralho, fã do Fiquei Ninja The 20 Fuse anos aqui, tendo ou treta você é em um 20% do gênio, meu né? tempo, Ou jogando você contra morre cara que tá feião, né, 20%, velho? que tá 20 É anos tipo, com porra. 90% do tempo na treta. É um 50-50 bem amargo, velho. Novo, velho. Continuamos com problemas aí de conexão, né? Problemas aí de conexão, velho. O Bibi, ele tá merecendo aquele abraço, Tigrão. Será que ele vai estar tá no Major? Tá, mano. Dá um abraço nele, né? Em silêncio, tá ligado, Galo? Não precisa É, falar nada, só só dá vê um ele dar um abraço. abraço. Salve, Drake. Eu acho que dá até, Tigrão, aquele abraço que você começa a chorar, tá ligado? Sem falar nada. Sim. Só A lágrima aguardando. solitária. É, e aí Salve, você Matheus. só aguardando que o seu amigo também comece a chorar, tá ligado? Salve, Paulo. É, Síndico, uma parada tem, né? Se Tipo ele assim, não se a chora, odd ele tá vai lá, chorar, tem um velho. motivo, né? É 5 foda. contra 5, Caio DRG, Sharks no momento aí crucial, tem aí a economia, né? Pode ser o último round com economia boa. Cai agora o Shai. Foi baitado justamente ali, né, pelo AW debaixo do Cat. BRNZ tá esperando. Posiçãozinha canalha essa daí, hein? Ó, canalha. Não conseguiu. Tem cover, ó. Tem cover. Jota. Ai. Jota, cai o Jota. O Turtle vem, o Turtle vai. A porra. Olha, que isso, Exit. E aí, trocas de Molotovs. 20 segundos, o Togs. Situação, vamos ver, velho. Togs em campo. Quem veio aí pra ver
a apresentação do TOGS aí, fica apreensivo, fiscal do TOGS, né? Fiscal do TOGS aí, já fica de olho. Seu momento. E aí, caiu o TOGS, velho. Putz, pior que era o momento dele aqui agora mesmo. Era, 14 a 13, final mano, era. disso aqui. Mano, esse cara existe muito, você já sacou, né? O fiscal de todo o TOGS. Esse cara, Sim. ele existe, ele tá aí, velho. Caramba. O E os fiscal do horários TOGS é aqui, ó. exatamente esse cara que escreveu. Caralho, ele tá 8 sem horas fone. aplicativo. Parabéns, velho. Olha. Pegou, hein? No momento aí, Shai vai chegando a 30 kills. O Jota chegou em 30 kills. Jota 30K. Shai 28 kills. O time do MIBR tem dois match points. Cara, se fechar aqui o MIBR, o jogo da 0-0 e Fluxo vai acontecer certinho, 15-30. Não, 15-30 não, né? 17-30. Exit, consegue aqui. O GG ou OT? GG ou OT? Certo. Não, 3 eu vou contra ver porque te 5, ele fez o guia molotova. Vai Michelão ser dos cobrado. últimos Hurtle Majors, fechou né? a Eu acho que seria porta bom fazer do desse bombear também aí. aí É um na conteúdo cara do time sempre. da Sharks. Vai tomando mais Utilidade dano aí o pública. JNT. Consegue aqui o Jota. Missinho clutch. Acabou! MIBR vai disputar a vaga na grande final contra Fluxo ou 00 Tigrão seria. Mano, sabe o que isso daqui.